Começamos a jogar ontem. Eu não sei. Ultra 1, a atividade tá aumentando aí por perto. Fica de olho. Tem um ponte avançado. Recarregado para o Ultra 1. Ativo na sua área. Abre colete. Que pena, nós vamos atrás do peixinho agora. Pô, mas jogar de bazuca também, certo que não é ruim, não? Acertei ele. Ultra 1, atenção. Um pelotão. Ultra 1, atenção. Os ventos estão aumentando. Vai para um ponto de extração. Foi divisão. Vai me separando. A gente vazou e deixou o L. Eu vou voltar. Ultra 1, seu esquadrão tá separado. É melhor se juntarem. Vocês estão em mina terrestre? A gente taca tudo no, na subida ali e o cara não consegue. Eu taquei mina terrestre contra o cara lá. Ultra 1, pelo menos vai dar pra saber se o cara tá... Olha o bot aí. Helicóptero de carga chegando. Pega o carro e sobe na torre. Tem que subir mais rápido na torre. Ô parceiro, parceiro, qual que é o teu canal aí pra ver essa vergonha aí? E essa Joker voando? Tem um Joker voando? É minha. Ah tá. Ô louco, mano. E aí parceiro, qual que é o teu canal aí? Baba Yaga Sniper, pô. Beleza, vou dar uma olhada. Tá baixo meu microfone pra vocês? Tá bom, tá bom. Valeu. Tá ali, ó. Pô, se deixar o cara levantar até que eu posso, mas desse jeito é foda. Não, ué, ele fica olhando pra nós, ué. Ele, bota, ele vai filmar nós, eu só dou um beijinho na testa dele. Pô, o cara da bazuca aí tá complicado, hein? Ultra 1, atenção, a gente avistou um pelotão de operadores perto de você. Aqui, ó. É, Indrigo. Foi eu pra cá, ó, né? Isso, tem canal também, pode pesquisar aí. Beleza, ô Indrigo, pergunta. Tem alguém de hack aí, mano? Que os caras tá conseguindo ver o cara através da água, pô. Não, a gente usa binóculo. Binóculo com termal. Não, pô, mas mesmo assim não dá pra ver depois da água, pô. É só ter um PC bom que... É, só pingar que quando o cara... O ping fica por alguns segundos e tu vê a posição dele andando. Ah, mano, vocês vão calar a boca, velho. Não tem como não. Vamos sair pro cara lá, ó. Aí, o cara colocou 50 mina ali na entrada. Não, louco, o piromaníaco tá aqui, véi. Fiz merda. Tá dentro do posto, véi. Aí, colocou mais 50 mina lá dentro, véi. Bora. Ultra 1, a ameaça inimiga é moderada. Bora, vamos lá, mano. Abre a porta que eu vou... Não entra. Tem 50 mina aí dentro. Ultra 1, um pelotão de operadores está na sua área. Fica de olho nos arredores. Abre a porta ali. Abre a porta. Deitou. Boa. Abre. Oi. Ah, não vai. Não vai, levanta. Levanta. Usa res. Isso vai te ajudar um pouquinho. Ele já restou já. Vocês não deram nem tempo deles. Passando. Te deu. Ultra 1, tem reforços inimigos. Relaxa, chegando. Eu cuido de você. Ultra 1, combustível do Vant. Peraí que eu vou te restar de novo, parceiro. Peraí. Que tu... Ultra 1, atenção, a radiação tá avançando na área. Vai para um ponto de extração. Graça. Ultra 1, tem um bechar inimigo seguindo pra aí. Munição aqui. Ultra
Ultra 1, a inteligência mostrou que um pessoal foi atacado por uma equipe inimiga na sua área. Nossa tarefa é ir atrás dela. O alvo tá no mapa tático. A torre do Piramarico tá ali. Tá aberta lá, deixa aberto. Os caras vão estar aí, vindo correndo. Tô levando tiro aqui! Achei. Derrubei. Acho que ele tá sozinho. Não, não, tem dois. Só pular, só pular, só pular. Meu Deus, que chacina. Nossa senhora.